Este fim de semana, em Val do Paraíso, no concelho de Azambuja, boa comida não falta. Está de volta ao Paraíso Sabor uma mostra gastronómica que vai na 16ª edição e na qual as associações são as responsáveis por confeccionar e servir as tradicionais iguarias. Entre outras coisas que são tradicionais, é o chamado torricado, que é de facto uma iguaria que pertence ao Ribatejo, mas muito especialmente aqui a esta zona, à zona da Azambuja e à zona do Val do Paraíso. E o torricado aqui é confeccionado à moda antiga? É completamente à moda antiga. Há muitas versões hoje em dia do torricado, mas a versão mais difícil de fazer é aquela que nós fazemos aqui, é mais trabalhosa, mas é artesanal. É a melhor forma de comer torricado, é feito na hora, é trazido para as mesas e é comido passado pouco tempo de ser confeccionado. Além do torricado, servem-se, entre outros petiscos, a tradicional sopa de batata e o bacalhau ao lavrador. Para adoçar o paladar, vão para a mesa os bolos de casamento, um doce certificado cozido em forno de lenha. Diz quem prova, este bolo em forma de ferradura, com sabor a limão e canela, que vale a pena manter viva a tradição da sua confecção, que soma mais de 200 anos. É um bolo que efetivamente surgiu para celebrar matrimónios nas festas de casamento, em que as pessoas, efetivamente, eram muito escassos, somos uma zona muito rural, e como não havia recursos económicos suficientes, começaram por inventar este bolo de casamento para oferecer aos convidados e aos padrinhos, juntamente com o prato da noiva. As pessoas podem encontrar aqui toda a boa gastronomia, o melhor torricado do Ribatejo e talvez de Portugal. Boas sopas de batata, bom artesanato, boas pessoas, muito bom convívio e venham descobrir Valparaíso. O certame, que arrancou na noite de sexta-feira, 6 de outubro, é organizado pela Junta de Val do Paraíso com o apoio da Câmara de Azambuja. O convite está lançado para conhecer esta mostra que decorre até domingo, 8 de outubro. É de entrada livre e, além da boa gastronomia e artesanato, tem animação garantida. Os jornais não são todos iguais. Campanha de promoção da edição de aniversário de O Mirante, que vai para as bancas a 16 de novembro. Leia, assine e divulgue.